everybody, como é que vocês estão? Eu sou a França Felice. Sou o Alisson. Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Não reparem que eu estou com outra roupa no começo desse vídeo, mas é que eu esqueci de gravar a entrada, então agora eu estou gravando a entrada pra vocês. Hello, bom dia! Começando mais um vlog aqui pra vocês. E hoje a gente levou mais do que um fail. Quem me acompanha lá no Instagram, eu falei sobre esse assunto esses dias. Sobre o hype dos tênis da Nike, enfim, da Adidas, né? Tem o Yeezy. E da Nike tem vários, né? Air Jordan, tem Dunk. As collabs da Nike, né? Nike Sakai, Nike Off-White. Então, sempre que tem esse lançamento desses tênis super hypados, super esperados, eles vão pra Aba Sneakers da Nike e também lançam em algumas outras lojas. No caso, dia 26 foi lançado o Dunk Low Coast, o Nike Dunk Low, aí foi lançado um azul, clarinho, vou deixar a foto aí, um preto e um vermelho com cinza. Então, a gente tentou pegar no dia 26, o site da Nike mesmo, só que a gente não conseguiu. E hoje foi o lançamento desses mesmos três tênis na Authentic Fit e na Art Walk. A gente tentou pegar, também não consegui. Sem sucesso para nenhum dos dois. Eu queria muito, cara. Muito, muito, muito esses tênis azul. Muito, sim. É muito difícil, porque, tipo assim, é o mercado, né? Tem gente que compra esses tênis pra revender. Eles estavam custando o valor de 600, né? 599. E depois ele aumenta o preço, né? Quanto que eles vão estar vendendo? O azul, a gente tinha visto, ele tava 2.500, né? Tava 2.700, eu tinha visto. Então, olha a diferença. R$1.000 a mais, né? Normalmente. O preto, que tinha mais unidades, eles estavam vendendo a uma média de 1.200, 1.300. Então é um mercado. A gente fica meio chateado porque a gente compra pra querer usar, não consegue, né? Mas fazer o quê, né? Isso existe e a gente não tem o que fazer, né? A gente tem que continuar tentando e rezar pra um dia conseguir. O Alisson conseguiu um tênis, na verdade conseguiu botar dois e finalizar a compra. No caso, um foi o Travis Scott, que tem vídeo lá no IGTV dele, vou deixar o link aqui embaixo. Que ele mostrou, fez um review dele, né? E ele, esses dias, dia 23, né? Lançou um Dunk também? É. Lançou um Dunk, vou deixar a foto aqui. Porém, a Nike cancelou. Porque também tem isso. Tipo, a Nike, às vezes, ela vende um estoque maior do que ela tem. E depois elas meio que fazem um sorteio de quem que eles vão cancelar. Ou eles não sei como é que funciona, mas eles vão cancelando a compra de muita gente. Às vezes, tipo, eles dão uma desculpa de que é coisa do operador do cartão, aí o Alisson entrou em contato com o operador do cartão, e o operador do cartão falou que não, que estava aprovado. Então, né, outra coisa que não tem o que fazer, tem que sentar e chorar, né? E é isso! Começamos nosso dia aqui, tomando um fail da... Se estressando um pouquinho. É muito frustrante, sabe? Tu ficar aqui, porque tipo, lança às 10 horas. E aí a gente fica ali na função esperando, tá? Quando lança, a gente fica ali recarregando a página pra liberar os tamanhos. E a gente coloca o carro enquanto a gente esgotou, tipo, um, dois minutos. Às vezes segundos, sabe? É difícil, mas é isso. Olha, você tá tentando, né? Porque às vezes acontece em estoque. Tipo, às vezes, sei lá, alguém bota, não sei se no boleto. Como é que às vezes até usa cartão, porque normalmente tem que ser, quando você vai comprar, o cartão de crédito tem que estar no seu nome, não pode estar no nome de outra pessoa. Normalmente acontece isso, de a pessoa comprar com um cartão de crédito de outra pessoa e aí não aprova lá na... Entendi. Depois. Ah, é por isso que acontece nos restocks. E aí, por isso que tem que ficar de olho. Mas, né, não sei, eu cansei hoje já, eu tentei muito aqui. Inclusive, tô com um aqui no meu carrinho, que era do meu tamanho, mas está indisponível. E é isso, gente. Agora nós vamos... Eu vou editar meu outro vídeo. O Alisson acho que vai continuar ali tentando ver se vai aparecer algum restock. A esperança é a última que morre. Seria o nosso primeiro tênis de 2021, ó. A gente não comprou nenhum tênis ainda esse ano.
gente. Olha que eu vou chegar. Meu adaptador. Porque, né? Agora os iPhones novos não vem mais com adaptador e nem fone. E eu tenho um novo iPhone 12 Pro Max. Apaixonada estou, é a coisa mais linda. Me conta aqui se vocês querem vídeo, que eu trago um vídeo pra vocês falando sobre ele. Não que eu saiba muita coisa de especificações e tal, né? Mas daí eu comprei, eu tava meio reluzente? Não, como é que fala? Reluzente! Tava brilhando muito, tu tava. Como é que fala? Hã? Como é que fala a palavra? É re o quê? Relutante. Nossa senhora, reluzente. Tava muito reluzente. Tava muito relutante a comprar, porque quando a gente viajasse, eu iria comprar. Só que o adaptador que eu tenho é aqueles outros normais, né? Os antigos lá do iPhone, e ele é 5 watts. Esse aqui, ele é 20. Então, aquele lá, ele demora muito pra carregar, mas muito, assim, ó. Tipo, eu já tava acostumada com esse aqui, porque no meu 11 Pro Max, ele vinha o adaptador, esse aqui, né? Que daí ele carrega muito rápido, tipo, acho que meia hora, uma hora, mais ou menos isso. Nunca cronometrei, mas é mais ou menos isso aí, ele carrega. Ou mais um pouquinho, não sei, posso estar falando besteira, mas carrega rápido, é isso que importa. E aí eu tive que comprar, né, acabou de chegar, foi muito rápido. Eu pedi essa semana, acho que no começo da semana, não sei se na segunda ou na terça-feira, foi? Deixa eu até ver quando foi que eu pedi. Tava olhando aqui meu e-mail, eu pedi dia 26 de janeiro, hoje é dia 28, ó. Dá pra ver ali, 28 de janeiro. E já chegou. Cara, muito rápido. E o que que eu penso sobre isso? Da Apple ter tirado? Tipo assim, muita gente tá falando que acha uma sacanagem, apesar de ter falado do meio ambiente. Eles acham que isso não é real. Eu acho que é real e acho também, talvez se eles tivessem deixado o adaptador e o carregador e o fone, talvez o iPhone custasse um pouco mais caro do que ele veio, entendeu? Então acho que eles usaram isso também pra conseguir manter o preço do iPhone, que foi o preço... Ele veio no mesmo preço que o iPhone 11 Pro Max veio no ano passado. Então este é o meu pensamento sobre isso. E pra mim o fone não faz diferença nenhuma. Tipo, só o adaptador que daí pegou um pouquinho, né? Mas o fone não faz diferença nenhuma. O meu 11 Pro Max, o fone tava na caixa ainda, sem uso, sem nada. E eu também tenho o AirPods. Acho muito mais prático, muito melhor. E, né? É isso, né, gente? Capitalismo, né? Sei lá. Eu pensei isso. Eu acho isso. O que que vocês acham? Vocês acham que a Apple me sacaneou mesmo? No caso, não é a Apple, né? Porque agora tá todo mundo tirando os adaptadores e os negócios para as pessoas comprarem a parte. Então vocês não falem mal da Apple, porque agora a Samsung tá fazendo igual e a Xiaomi também tá fazendo igual, pelo que eu li aí no mundinho da internet. Então não é só a Apple, não. É uma tendência que se instaurou aí, né? E daí quem quer compra e quem não quer. Acho que muita gente, tipo eu tinha vários adaptadores guardados ali, entendeu? De iPads, de outras coisas. Mas tipo, eu tinha uns 2, 3 ali. Então é essa a conclusão que eles chegaram. Que muita gente tem os adaptadores em casa, não necessariamente esse aqui, que é uma novidade, né? Que foi lançado ano passado. Mas as pessoas têm. Então eles dão só o cabo pra gente usar os que a gente tem em casa. E aí, se tu quer uma coisa de mais qualidade, de mais rápida, aí tu compra esse aqui. Tipo, é que eles deixaram um gostinho de quero mais, né? Com o adaptador no 11 Pro Max. Eles acostumaram as pessoas mal, né? Essa questão, né? Tipo, deram o negócio e agora tiraram, entendeu? Daí, por isso que eu acho que o pessoal ficou mais impactado. Mas, por exemplo, tem uns adaptadores que eles são, acho que, de 30 watts. Meu irmão tem um. E tu tem que pagar a mais. Tu tem que comprar separado, se tu quiser. Porque ele carrega muito mais rápido que esse aqui, no caso. E agora, vamos continuar aqui trabalhando. Eu já terminei de editar o vídeo. Já está prontinho aqui. Depois a gente vai almoçar, né? Porque já é 1 hora. Fato importante sobre a gente nunca almoça meio-dia. Às vezes a gente almoça um pouco 2 horas da tarde, indiferente da hora que a gente acorda. Sei lá. A gente pegou esse costume e aí a gente vai fazendo aos poucos. A gente sempre toma um mate antes de comer, gosto de tomar bastante mate. E aí na hora de comer, quando vejo, já uma e pouco, quase 2 horas. Daí a gente come quando tem fome, né? Uhum. É isso. Gente do céu, não gravamos mais no final porque a gente ficou. Eu editei o vídeo, a gente veio pra sala ali, ficou assistindo TV, porque eu tava com dor de cabeça. Eu falei no outro vlog, eu tô naqueles dias e daí eu fico meia coisada, né? E aí a gente resolveu ir no mercado, porque tava faltando algumas coisas aqui em casa, e agora a gente tem tudo isso aqui pra limpar, né? Isso, pra você limpar. Você pode vir, querido. Pode vir. Agora a gente vai terminar aqui e depois a gente volta com vocês. E aí a gente vai fazer nossa janta, né? Porque já é tarde.
Tcharam, parece mágica, né? Só que não. Vamos tudo e já estamos fazendo a nossa comida. Nós vamos fazer picadinho, que muita gente conhece como cabo de frios. E eu vou fazer picadinho com o quê? Salame. A gente prefere esse de fatiar. Geralmente salão italiano. Salão. Salame italiano. Sei lá o que eu falei agora, gente. Não tô atinando mais. Queijo mussarela. Às vezes a gente compra queijo colonial, mas eu prefiro queijo mussarela, né? E estamos fazendo salsicha Le Bon topíssima lá do Rio Grande do Sul. Não sei se tem todo o Rio Grande do Sul, mas o Livramento tem. Aí o meu irmão, sempre que ele vem ou a gente vai lá, alguma coisa assim, ele traz, eu compro a grandona, assim, o pacotão. Ela é grande, assim, tá? Ela não é igual aquelas pequenininhas, não. Porque lá no sul, o nosso cachorro-quente é bem diferente do que eles costumam fazer aqui, né? Aqui e lá pra cima. Aqui, geralmente, eles fazem com duas salsichas pequenininhas. O nosso lá no Rio Grande do Sul é com a salsicha grandona, assim, inteira. Acho que tem 26 centímetros, né? Essa nossa aí. E é muito boa, deliciosa, maravilhosa. Eu amo. E estamos aqui tomando uma Bud Light, que vocês viram no vlog de Ribeira, né? Que a gente comprou uma caixa, já detonamos e o Alex criando meu irmão outra caixa. Outra caixinha. Aí eu tô tomando uns poucos, que é pra durar bastante. Né? Daí é isso, salame, queijo, salsicha e ovo de codorna. Nossa, aqui é basicão. E aí eu tô assistindo o jogo Grêmio, no caso o Alex. Por isso que ele tá aqui, ó. Tô Que nervoso. vocês não Tô indo. enxergam Tchau, ele. gente. Por isso que vocês não enxergam ele, porque ele ficava aqui pra ele enxergar a TV lá. E agora eu vou aqui cortar tudinho. Depois a gente vai começar a assistir o jogo. Mas aí depois eu venho e converso mais com vocês. Pronto, nosso papá. Salaminho, queijinho. O vinho de codorna é a melhor salsicha do mundo. Ou a segunda melhor. Eu acho que a melhor ainda é a lá dos Estados Unidos, que a gente come quando a gente vai pra Orlando. O que que tu acha? Também acho. Né? Top. Quando a gente for lá viajar de novo, a gente mostra pra vocês aqui nesse canal. E quando vocês forem lá, vocês comprem essa salsicha e o pão de lá, que é maravilhoso. É um pão assim, pequenininho assim. E ele já vem cortado e é super macio, não é maçudo. Top, queria que tivesse aqui. Porém, né? Agora a gente tá aqui, vamos olhar um jogo, vamos comer e depois não sei o que vamos fazer. A gente vai jogar videogame, a gente vai olhar uma série, um filme. Aí depois eu volto aqui e conto pra vocês. Hoje já é outro dia, né? Ontem no final a gente só jantou e aí a gente ficou assistindo Big Brother. E aí depois foi dormir e aí a gente não gravou mais nada. A gente resolveu gravar hoje, né? Hoje é sexta-feira. E como vocês viram, eu estou fazendo comida. E o Alex fez um matezito pra nós. Fez um mate muito bom. A gente mistura duas ervas. Olha só que linda essa erva, bem verdinha. Aqui a gente não tem muito erva assim, né? Aqui em Santa Catarina é mais complicada a coisa. Então a gente sempre que o meu irmão vem, alguma coisa, mesma questão da salsicha. Aí ele traz, ou quando a gente vai lá, a gente compra. E daí lá tem umas outras opções que são muito mais... São muito mais verdinhas que as nossas que a gente tem aqui. E a de menta que a gente tem aqui no momento é essa aqui, ó. Madrugada. Menta e gengibre. Só que a que eu mais gosto, que é a que não tem aqui, chimango. A chimango de menta, ela é maravilhosa.
Ela é super gostinho de menta, assim mesmo, né? Ela tem muito gosto mais de menta do que essa que a gente comprou aí da madrugada. E ela é uma, se você não quer muito forte o mate, com muito gosto da menta, aí ela sim tem que misturar mesmo. Aquela ali a gente mistura e mesmo assim ela não, tipo, mesmo sozinha ela não tem tanto gosto da menta. E agora é isso, agora aqui estamos aqui fazendo umas comidinhas, estamos tomando mate e depois acompanha o nosso dia com a gente, porque eu não sei ainda o que a gente vai fazer, mas vamos trabalhar e não sei o que mais vamos fazer. Mas aí vocês vão acompanhar aqui. Ficou prontinho o nosso papá que eu fiz, né? Eu, diferente da minha mãe, eu não faço comida pra sobrar, pelo visto. Eu falei pra ela que vai ser só uma provinha. E era isso. Ainda bem que nós estamos de dieta, né? Não podemos comer muito mesmo. Não da dieta, né, gente? Porque não gosto de dieta, mas estamos tentando aí fazer uma reeducação. E é isso. Esse é o nosso papazinho de hoje. Quem pegou chuva mais uma vez? Nós. A gente sabe que tinha que resolver umas coisas na rua. A pessoa levou choque, tá? Eu levei um choque, porque eu tava Sabe que tem saindo. aquelas Cerca aqueles elétrica. é aquela cerca elétrica, e aí a gente entrou num cartório ali onde tinha essa cerca elétrica, mas aí ela tava com o guarda-chuva na mão Eu não vi. e o guarda-chuva bateu com a Eu fui ponta na luz. levantar pra passar por cima do portão e tinha a bendita cerca elétrica. Meu Deus do céu, minha mão, essa aqui, olha, ficou. Tá até agora, acho que sentindo um choquinho ainda. E na hora que fui sair do carro, na garagem, em casa, eu quase abri as pernas assim e espatifei no chão. Senhor. Havaianas e chuva não combinam. Anotem isso aí. Não usem Havaianas com chuva, porque olha, é muito melhor usar um tênis. Eu ia botar tênis, mas aí eu desisti. Mas também não sabia que ia chover, né? Porque a hora que a gente saiu de casa não choveu. Aí a gente ia aqui no correio também, não rolou porque choveu. Aí a gente chegou em casa, o que aconteceu? Falou Parou. É isso aí. Agora a gente vai. Hoje era um dia que era pra ser super produtivo e acabou no fundo. E aí, acontece, né, gente? Eu, se fosse a Francesca do ano passado, eu ia estar pirando o cabeção. Porque eu não fui produtiva hoje, eu não fiz nada. A não ser do vlog aqui, né? Nossa, tipo, eu não tirei foto, não fiz reels, não fiz as coisas que eu tenho que fazer. Se fosse eu do ano passado, eu ia estar aqui em volta do lado. Mas esse ano eu falei que eu ia mudar, ia aceitar as coisas como elas são, né? Tipo, hoje não rolou. Hoje tá chovendo, a gente tá com preguiça. E É isso. isso. Agora a gente vai tomar um cafezinho da tarde. E os taradinhos de sushi resolveu fazer o quê? Pedir sushi. E amanhã a gente vai fazer o quê? Comer sushi. Ai, gente. Eu não sei o que que acontece. Parece que tem, tipo, sei lá. Eles colocam alguma coisa no É sushi. droga? É, eu acho que é. Eles colocam alguma coisa no sushi, só pode, não é normal. A gente pediu do Koi, geralmente a gente pede do Sato, só que eles não. Como eles reformaram e tal, eles estão sem entrega, porque eu acho que eles devem estar sem entregador. E aí teria que ir lá buscar, e aí tá chovendo e tal, né? Aí a gente resolveu comer do Koi, né? Que também é uma outra opção que a gente pede aqui. E amanhã a gente vai no Sato, porque a gente. É desses, a gente gosta de mandar um sushi, né? Tem dias assim, ó, que eu fico alucinada. Se eu não como sushi, eu, sei lá, eu fico com dor de cabeça. É um troço assim que não dá pra entender, ó. Acho que tem drogas. Mas é isso, agora a gente vai comer. Vou mostrar pra vocês um pouquinho ali do nosso sushi. Ó, esse é o sushi que a gente pediu do Koi. Esse aqui é o Omar, que eu acho que é salmão ali, cream cheese dentro, salmão em cima e crisp de couve. Esse aqui é muito bom. Ele é com camarão empanado dentro, cream cheese, em cima salmão e queijo brie. Esse aqui é muito, muito bom. Aquele ali é a mesma coisa que esse aqui, só que sem o crisp. E esse aqui é o Ebi, que é com camarão empanado só e cream cheese. Ele é quase igual esse aqui, só que sem o salmão e sem o queijo brie. Muito bom. E é isso, gente. Esse foi o nosso vlog de hoje. A gente não fez muita coisa diferente, mas é isso aí, né? É a vida, né? A gente só comeu sushi, e aí o Alisson veio jogar videogame, eu fiquei assistindo Big Brother. E foi isso que a gente fez na nossa noite de hoje. Mas voltamos com mais vlogs pra vocês. Mas é isso, esperamos muito que vocês tenham gostado desse vlog. Se gostar, não esquece de deixar um. Aí.
Já ganhei. Se inscrever no canal pra quem ainda não é inscrito. Ativar o sininho pra receber as notificações sempre que eu postar vídeos novos. E nos seguir lá no Instagram. Isso aí, que a gente tá sempre compartilhando com todos os looks incríveis com vocês por lá. Tá bom? Beijinhos no coração, boa noite e até o próximo vídeo. Tchau!